Sabe a curiosidade que você tem sobre esse instrumento e não tinha para quem perguntar? Agora tem. Vai perguntar para mim, eu vou te responder. Sempre me perguntam qual é a diferença da sanfona e do acordeon. Sabe qual é a diferença? Nenhuma. São nomes diferentes para o mesmo instrumento. No sul do país ainda chamam de gaita. Lá não é sanfoneiro, é gaiteiro. São nomes regionais. No Nordeste se usa mais a sanfona, no Sul se usa mais. No Nordeste se usa mais sanfona, no Sul, gaita. São Paulo e Rio de Janeiro, acordeon e sanfona também. Agora, o nome didático, acadêmico, é acordeon mesmo. É acordeon com N no final ou acordeão com o tio em cima do A. Dizem. Tem histórias que contam que antigamente quem estudava no conservatório tocava acordeon e quem aprendia de ouvido tocava sanfona. Mas no final é a mesma coisa, o mesmo instrumento, o que importa é se divertir. Tá respondido?